Esse incêndio fica aqui na Avenida Eulo de Azevedo, próximo ao Zé Abrão. Já tem uma viatura do Corpo de Bombeiro aqui, ó. Mas é só uma viatura, não chegou reforço ainda, ó. Tá queimando tudo, tudo, meu Deus do céu. Olha, eu não sei se é no lixo, se é no barracão. Incêndio nesse momento. Olha a fumaça. Eulo de Azevedo, próximo ao Zé Abrão.